Bom, nada melhor, nada mais poético, nada mais abençoado por Deus do que acordar numa aldeia indígena. E olha aqui, ó, a aldeia está ali, a distância aqui de uns 30, 40 metros, e aqui está o rio Ourives, tá bom? E aqui está meu parceiro, rapaz, meu amigo, foi o homem que me trouxe para cá, o Isla, olha o nome dele. Tudo bem, Isla? E aí, bom dia. Grande indígena aqui da... É o esposo da minha filhada, o Isla. O Isla, hoje tem uma grande festa aqui na aldeia, né, filho? Sim, sim, sim. É, explica para o povo o que vai acontecer aqui hoje. É, logo mais tarde vai ter a inauguração do SB... Da UBS. Sim, do Soriano Pompeu. Logo mais tarde. Pois é, a minha comadre, né? A sua sogra já acordou o povo aí. Sim. Soltando foguete, né? Pois tá bom. Grande Valeu. Abraço, meu irmão. Valeu. Quero agradecer a você, viu? Por você estar me dando essa grande recepção, como sempre. Falou. Viu? Nós estamos aí. Valeu, gente. Um grande abraço. E nós estamos aqui, ó, curtindo aqui a natureza. Ele vai subir lá para a aldeia. E eu vou ficar aqui desfrutando essa maravilha que é o rio Ourives.